Existe uma beleza especial na maneira como uma mãe protege seus filhotes. Nesta cena, a galinha aparece cercada pelos pequenos, formando praticamente um abrigo com o próprio corpo. Enquanto os filhotes descansam ao seu redor, ela permanece atenta, transmitindo segurança e proteção. É uma demonstração simples de que o cuidado não precisa ser grandioso para ser profundo. Muitas vezes, estar presente já significa tudo. Na natureza, os primeiros dias de vida são cheios de descobertas e desafios. Para os filhotes, ter a mãe por perto representa calor, proteção e uma referência para aprender a enfrentar o mundo. Então gostou? Inscreva-se, curtir, comenta, compartilha.